bem balada, tá? É uma maquiagem usável também para casamentos, formaturas, festas de 15 anos, festas em geral, tá? Porque ela é super adaptável, é só trocar a cor da sombra por qualquer outra cor que vai ficar legal, tá? A maioria dos produtos que eu usei hoje vocês encontram lá no Encanto Cosméticos e Acessórios. O link da loja vai estar lá no blog, junto com a lista dos produtos usados. E o link do blog vai estar aqui abaixo, no box de informações, tá bom? Essa maquiagem eu fiz inspirada na Tamires Hangil, acho que é assim que se pronuncia. É uma menina que faz umas maquiagens muito lindas e eu vi essa maquiagem na página dela e achei muito legal. Tem até o passo a passo dela por fotos lá. Eu vou deixar o link da página dela aqui abaixo, também na descrição do vídeo, pra vocês poderem conhecer o trabalho dela, tá? Então chega de falar e vamos lá aprender a fazer essa maquiagem. Então vamos lá. Eu vou pegar um corretivo, esse aqui é da Dylos Pro número 10, com um pincelzinho de cerdas sintéticas. E vou passar em toda a minha pálpebra, pra ajudar a fixar a maquiagem, tá? Mas, se vocês preferirem, pode ser um primer, um fixador de sombras. Aí eu vou usar novamente essa paletinha aqui que eu tô amando, que é a paleta 3D da Jasmine. Baratíssima e muito boa. É este azul aqui, ó. Vou pegar ele com um pincelzinho normal de esponjinha. E vou aplicar ele em toda a minha pálpebra móvel. Daí vocês aplicam até a dobrinha aqui do olho, ó, fazendo o contorno do globo ocular, digamos assim, tá? Agora o truque pra deixar bem marcado aqui o côncavo é quase um cut crease, só que ele não fica tão aparente porque a sombra que eu escolhi é mais escura, né? Como é azul, é mais escuro. Mas se vocês escolherem uma cor mais clarinha, vai ficar mais evidente, tá? Aí eu vou pegar um pincelzinho assim, de cerda sintética, assim, chanfradinho, bem fininho. E vou pegar um delineador em gel da Dylos Pro. E vou começar a traçar o meu côncavo com o delineador, tá? Nessa hora vocês têm que manter a mão firme, só que não colocar muita pressão, sabe? Vai com a mão levinha. Ó. E eu vou começar primeiro da metade pra fora. Bem aqui onde a gente terminou de aplicar o azul, tá? Eu vou virar o pincel e vou vir ao contrário, ó. Chega mais ou menos aqui e para, tá? Aí eu vou pegar um pincelzinho assim de precisão, ó. E vou começar a esfumar esse traço. Ó, eu vou arrastando pra cima, ó. Só dando uns toquezinhos e arrastando. Sombrinha marrom, tá? Eu vou usar essa aqui, da mini paletinha da Jasmine. Essas paletinhas são ótimas pra levar na bolsa. Essa aqui é de sombras opacas, tá? Esse marronzinho aqui.
com o pincel W905 da Macrylan. Vou sujar o pincel ali, vou primeiro começar a aplicar o marrom e depois vou começar a esfumar. Limpo o pincel. Vou começar a esfumar, fazendo movimentos circulares. Misturando com o preto. Aí eu vou pegar uma sombrinha da paletinha da 3D da Jasmine, essa aqui, ó. É uma corzinha meio manteiga. E com o pincel W902 Macrylan, é um pincel de cerdas naturais bem fofão. Eu vou aplicar rente a sobrancelha aqui. Vou dar uma limpadinha no pincel e vou misturar com o marrom que a gente aplicou antes. Agora eu já vou delinear entre os cílios. E aqui, ó, pra puxar o gatinho, eu vou puxar o traço a partir da linha da água inferior. Fazer um bem puxadão, que nem tá aqui. E vou fechar esse traço. Agora eu vou fazer esse tracinho interno aqui, ó. É bom que seja com esses pincéis chanfrados que facilita, tá? Como é que eu vou fazer? Eu vou olhar pra frente e vou carimbar ali, ó. Daí eu vou fechar o biquinho aqui, ó. Agora, com o delineador em gel mesmo, eu vou traçar entre os cílios inferiores. Vou emendar aqui com o delineado, ó. Na linha d'água, vou aplicar o Toque de Natureza, que eu sou apaixonada. Mega pigmentado e é prova d'água, tá? A única adaptação que eu fiz nessa maquiagem foi passar esse azulzinho abaixo do olho também, tá? Aí eu vou pegar aquele mesmo pincel que a gente espalhou delineador em gel. Pode ser com cotonete também, tá? E vou aplicar aqui em cima do preto do delineador em gel que a gente passou abaixo dos olhos, tá? Urgente comprar uma bateria extra para minha câmera porque ela acaba a bateria e não acusa que tá com a bateria fraca, pior de tudo, né? Então eu fiquei quase uma hora esperando carregar um pouquinho e já apliquei o rímel, coloquei os cílios postiços, tá? Os cílios postiços que eu usei, esse aqui da First Kiss, é um Natural 03. Retoquei o corretivo abaixo dos olhos com o Dailus Pro número 10, tá? E nos olhos é isso aí. Nos lábios eu vou usar o batom nude da Dailus, tá? Tá desse estado já o meu, mas eu adoro ele.
Já fazia um tempinho que eu não usava um batom bem nude, né? O blush vai ser o meu queridinho do momento, que é o bronzer da Fenza. Lindo, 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 lindo. Com um pincelzinho assim, chanfrado para blush. Gosto muito porque ele já é iluminado, assim, então fica aquele ar de pele saudável. Iluminador, eu vou usar o da Dylos Pro, esse é o 02, ele é meio douradinho. Eu sujo a tampinha dele e pego o pincelzinho, boto o pincel ali e vou aplicar aqui no topo do nariz, no centro da testa, aqui em cima no cílio da maçã, no queixo. E aqui em cima do lado. Então, gurias, esse é o resultado final da maquiagem. É uma maquiagem relativamente fácil, não tem muito mistério, não precisa de muitos produtos. E vocês podem adaptar de acordo com a preferência de vocês. Dá pra trocar o tom da sombra por qualquer outra cor, sem problema nenhum. Batom também, se vocês quiserem se jogar num batom mais colorido. É uma maquiagem bem versátil, tá? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostarem, cliquem em gostei, dá um joinha, se inscreve aqui no canal, o botãozinho tá logo aqui abaixo pra ficar ligada nos próximos vídeos, tá bom? Um beijão e até a próxima. Tchau, tchau!